Some years ago, I came up with the idea of being able to freeze one moment and dissect it through dimensional I didn't even know how to explain it. Somehow, I found the book, the present moment in everyday life, and the name of its author. Dos ciclistas mais jovens desta volta a Portugal em bicicleta é Tomás Galano e venceu as três metas voantes da segunda etapa. Angel Linares, de 21 anos, é estagiário na equipa da Miranda Mortágua e o ciclismo permite-lhe ajudar a família que vive na Venezuela num momento turbulento da história do país. Olá, meu nome é Angel Linares e venho de Venezuela. Veio há 3 anos da América do Sul para o Sul da Europa. Minha família é muito contenta. Chegou muito longe do esperado. Eles me animam, apesar das circunstâncias que está o país. Mas sempre forte e muito contente de estar aqui. Aos 21 anos, o ciclismo permite a Ángel Linares levar esperança à família que ficou na Venezuela. O ciclista estagiário da Miranda Mortágua espera que a Venezuela cobal. But between which spaces? These pre-established spaces are known ones.